Galera, eu não sei pra vocês, mas aqui pra nós aqui tá um frio danado. E aí, ó, estamos aqui se preparando. Menino, ainda tá frio. E aí, um bom dia pra vocês aí. E vamos que vamos. E vamos se proteger do frio. Uai, seu app de vídeos curtos.